İyi misin? Beni rahat bırakırsanız daha da iyi olacağım. İyi olduğundan emin olunca o da olacak. Sizin yanımda olmanıza gerek yok. Ona ben karar veririm. Yeter bu kadar tetkik. Ben gidiyorum. Çünkü beyninde tümör olma ihtimali var. Seni en iyi şekilde koruyacak birisini bulacağım. Benden başka kimsesi yok onun. Ben varım. Olá pessoal. Ohum, Ira, você está bem? Ira, ficarei melhor se você me deixar em paz. Ohum, quando eu tiver certeza de que você está bem, você consegue o que deseja. Ira, você não precisa ficar comigo. Ohum, eu decido isso. Ira, chega de análise e exame. Eu vou. Ohum, porque existe a possibilidade de ele ter um tumor cerebral. Elif, vamos, coma mais, cara. Aziz, aonde você vai? Ira, vou encontrar alguém que te proteja da melhor forma, minha filha. Minha filha não tem ninguém além de mim. Ohum, estou dentro. Afif traçou um plano maligno e fez Ohum pensar que Ira tinha um tumor cerebral. Afif disse a Ohum que queria que Ira morresse e que ele se livrasse de Ira. Ohum disse que a única coisa de que queria se livrar era do sangue de Afif correndo em suas veias. Que Deus amaldiçoe Afif. Quem quiser que Afif sinta muita dor deve apertar o botão curtir do vídeo. Ohum pensou que Ira estava doente como no passado. Ohum diz que nunca deixará nada acontecer com Ira. O amor de Ohum é grande e ele está disposto a fazer qualquer coisa por Ira. Não esqueça de colocar um emoji de coração no comentário pelo grande amor de Ohum. Ohum levará Ira ao hospital. Ira ficará entediado com a atenção de Ohum e desejará que Ohum vá embora. Ohum dirá que Ira tem um tumor cerebral. Ira não vai acreditar no que houve. Ira não terá medo de morrer, mas de deixar Sarah sozinha nesta vida. Ira derramará lágrimas. Ohum tentará apoiar Ira. Ira dirá que sente pena de Sarah e que Sarah não tem mais ninguém nesta vida. Ohum dirá que nunca deixará Sarah, a memória de Ira, sozinha. Ira olhará surpreso para Ohum e pensará que Ohum queria que Sarah morresse mais cedo. Espero que Ira conte a verdade a Ohum. Ira deveria pensar que a pessoa que cuidará melhor de Sarah é o pai de Sarah, Ohum.